Obrigado, eles já estão. Vamos colocar a música pra unir o casal, né? Vamos unir o casal aí, né? Vai se entregar pra mim como a primeira vez. Vai delirar de amor, sentir o meu calor, vai me pertencer. Beija, vai. Beija. Sou um pássaro de fogo que canta ao teu ouvido. O amor é lindo. Ai, sábio! Vai, amorzão! Amorzão, se vamos fazer mais coisa aqui, tá bom. Tá bom.